Dizem que o leopardo, ele é capaz de andar sobre os próprios cotovelos para não fazer barulho e não afugentar as presas dele, né? Então, tal qual o leopardo stealth, chegamos aqui de fininho para não dar susto em ninguém e ninguém morrer do coração. Fala aí, rapazes, tudo bom com vocês? Aqui é o Carpenedo e na live de hoje, meus bonitos e bonitas, eu vou trazer mais um daqueles jogos independentes super legais que nem todo mundo tá dando bola, mas que merecem a sua atenção. E dessa vez vai ser o Ultra Kill. Antes eu vou dar um oi pra galera aí, esperar o pessoal chegar e já já explico do que esse jogo se trata, com o que ele é parecido, porque ele pode agradar vocês. E vocês vão ver eu jogando, né? Então tem coisa melhor para apresentar o jogo do que jogar ele, não é mesmo? E aí, Frank White, salve meu mano, obrigado. E aí, Metal? Ele já chegou perguntando quais os 10 mandamentos da igreja do FPS. Cara, os 10 mandamentos, assim, logo de cara na lata, eu não vou poder te dizer. Mas eu digo que na igreja do FPS, John Romero é meu pastor e jogo bom não faltará, né? E esquece do Daikatana. Salve, Razor, beleza? E aí, Lukezer? Fala, meu grande Sérgio Marcelino, boa tarde. Sim, Balonauts, esse game aqui é de tirinho, óbvio, né? Olha para quem que você tá perguntando, bicho. Eu sou um cara previsível, né? Vocês sabem que quando vocês abrem uma live aqui, tem 99% de chances de ser um jogo em primeira pessoa, 90% de ser um shooter, né? E aí, meu grande Vini Marcante, beleza, mano? Aqui é fanboy de tirinho mesmo, de FPS, porque é a coisa boa da vida, entendeu? O Sérgio falou que chegou no finalzinho de Half-Life ontem. Cara, você ainda não zerou, né? Porque tem um bom chão naquela parte de Zen. É um trecho meio grandinho até. Chega a ser um pouquinho chato. E aí, Tyler, beleza? Sim, Sérgio, o Ultra Kill tem demo na Steam. Fala, Thiago Silva, beleza? Então, né, o título foi meio clickbait. Não vou jogar Devil May Cry hoje, mas eu vou dizer que tem muitas semelhanças. Então, né? O que é este jogo aqui? Ultra Kill é um jogo independente. Até onde eu me lembro, foi feito por um cara só lá na Finlândia, o que é bem impressionante. E ele é publicado pela New Blood, que é a mesma empresa, publicadora, coletivo, que tem publicado vários boomer shooters legais aí, como Dusk e A Medieval, que eu já trouxe em live aqui na Twitch. Então ele é bem naquela pegada boomer shooter. Velha guarda, raiz, anos 90, mas com alguns twists, algumas brincadeirinhas novas que fazem dele um jogo bem único, bem original. E o nome da live não é só algo que eu apelidei, não é esse o caso, na verdade. O próprio site oficial do jogo é Devil May Quake. É literalmente isso. Porque ele é um jogo que ele tem muito daquele gameplay do Quake, estrutura de mapas também. Só que num sistema de combos super frenético e estiloso, como na série Devil May Cry. Então é como se fosse um casamento desses dois jogos. Eu acrescento ainda que ele tem muito de Doom Eternal aqui. Eu achei o gameplay dele mais parecido com o de Doom Eternal do que com o de Quake. Por conta de algumas mecânicas específicas que a gente vai abordar no decorrer do jogo. Por enquanto ele tá em acesso antecipado, ele foi lançado ano passado, nesse acesso antecipado aqui. Então a gente só tem o primeiro de três atos, né? Tem o prólogo e o ato 1. Ainda vão lançar o ato 2 e 3. Então ele tem mais ou menos ali umas 2, 3 horas de gameplay. Talvez eu até consiga zerar na live de hoje. Eu acho que não, sendo realista, porque eu tô toda hora parando para conversar e tal. E eu zerei ele em 2 horas e pouco, assim, no limite, na primeira vez que eu zerei. E tem esse detalhe, eu já zerei ele, tá? Então eu chego aqui para falar do jogo já conhecendo bem ele, do que ele se trata. É um jogo muito viciante, cara. Ele tem um combate maravilhoso. Vocês vão ver, vocês vão curtir. A estética dele também é bem foda, é bem estilão gráfico PS1, assim, é bem da hora.
E tem demo gratuita dele na Steam, né? Então quem quiser baixar e testar é altamente recomendado porque o jogo é muito bom mesmo, cara. E esse desenvolvedor merece todo o apoio possível. Essas lives eu sei que é de jogos que muita gente não dá bola, jogo independente, a galera não liga muito. Vai ter vídeo no canal, inclusive, futuramente sobre ele, assim como eu fiz do Harot, que não vai pegar visualização nenhuma, né? Mas se não for eu pra falar desse jogo, quem que vai falar? O David Jones? Ele que não vai, né? GTA da visualização, os caras estão no GTA. Então resta a mim este dever que John Romero me deu, nosso Deus John Romero, John Carmack, Warren Spector também, por que não, de divulgar estes jogos promissores. Boa tarde, Peu. Então essa live vai ser parecida com aquela que eu fiz do Harot, com aquela do Gloomwood, que é da mesma publicadora, da New Blood. Vai ser nessa linha. E aí, Ed, beleza? Ele falou: vim aqui só para mandar um beijo para minha mãe, minha esposa, pros meus filhos, pra Xuxa e outro para você. Eu estou muito honrado em estar no meio de tantas pessoas amadas, cara. Muito obrigado. E aí, meu grande Caio Bito, boa tarde, mano. E lembrando, né, a gente tá começando a live agora, 16 horas, 4 da tarde, porque esse é o novo horário. Então, desde ontem já, a gente tá fazendo live nesse horário, das 4 às 6, de segunda a sexta, que é por conta da minha faculdade. Mas chega de enrolação, chega de falar aqui, vamos começar a jogar logo. Eu vou pegar desde o começo, na dificuldade normal mesmo, que é padrãozão. Vamos começar jogando esse prólogo, que ele é meio que um tutorial do jogo. E tem algumas fasezinhas legais. Pra depois cair no ato 1. Eu vou colocar a intro completa pra galera que quer conhecer o jogo. Apesar de eu já ter jogado ele. Percebam que ele me dá notas aqui, ó. Igual Devil May Cry mesmo, quando você termina uma fase. É um jogo que recompensa quem joga de forma estilosa. Fala, Pietro, beleza, mano? Então, mano, clickbait no título, né? Não é Devil May Cry, não é Quake, mas é o filho dos dois. Ultra Kill é a criança que nasceu deste casamento improvável. E é um jogo maravilhoso. Metal perguntou se eu vou no carnaval. Meu carnaval é aqui, cara. Meu carnaval é com vocês, jogando o Boomer Shooter. E essa intro aqui é foda, eu gostei. Bem old school, bem velha guarda. Approaching Hell. Meu objetivo é encontrar uma arma. Mankind is dead, blood is few, hell is full. Cara, que sequência de três frases foda. A humanidade acabou, sangue é combustível e o inferno tá cheio. Nesse jogo você é um robô e ele é literalmente alimentado por sangue. O combustível dele é sangue. Isso é muito foda, é muito estiloso e muito foda. Por que que eu digo que é tão foda o lance do seu combustível ser o sangue dos inimigos? É que é assim que você regenera a sua vida nesse jogo. Não tem item de vida espalhado pelo cenário. Não tem absolutamente nenhum. A única forma de regenerar a vida é o chuveirinho de sangue que sai dos inimigos. Então é um jogo que te incentiva a esse close range combat, esse push forward combat, o combate onde você vai para cima dos inimigos. Você quer estar perto deles para beber o sangue deles. É algo parecido com as glory kills da série Doom, né? Desses últimos jogos aí da série. E ele tem umas mecânicas de mobilidade bem foda, cara. Ele tem esse slide aqui, ó. Quando eu seguro o control, o meu boneco ele desliza pelo chão. Aí eu consigo me movimentar mais rápido. E ele também tem um dash no shift, que é aquele impulso super rápido para qualquer direção, que me deixa invulnerável enquanto eu faço isso. Só que, diferente do slide, ele custa estamina. Oh yes! Vamos, eu quero sangue. Ó, eu posso dar aquela sentada no chão e erguer os inimigos no ar, igual em Devil May Cry.
Ah, tá, que eu preciso usar essa pistola. Talvez você esteja se perguntando por que, que eu peguei uma pistola ali no jogo e o jogo me deu uma shotgun. Porque como eu já zerei ele, ele me dá todas as minhas armas logo de cara. Não preciso ficar liberando elas de volta. Mas era pra eu ter só uma pistola aqui. Inclusive eu vou jogar só de pistola, porque, né? É o jeito que o jogo me faz jogar. Vini perguntou se a trilogia Dead Space vale a pena. Cara, eu joguei só o primeiro, mas eu amei. Eu quero jogar os outros ainda. Ah, já mudei de ideia. Eu falei que ia jogar só de pistola. Ah, tava com saudade da minha shotgun. Se eu tenho a shotgun nessa altura do jogo aqui, é porque eu mereci. Ah, e o jogo tem pulo duplo também. Você apoia numa parede e você consegue dar um outro pulo nela. Então você consegue ficar pulando de superfície em superfície. Que delícia. Esse chuveirinho de sangue na minha cara. Fala, Anderson da Rosa, beleza? Pedro perguntou se esse jogo tem pra consoles. Por enquanto, só no PC. Até porque é um jogo em acesso antecipado, né? Ele não tá pronto. Ele tem só o primeiro de 3 atos. Mas é possível que depois de pronto, lancem no PC. No PC não, nos consoles. E ele tem um sistema bem Doom Eternal aqui, onde cada inimigo tem meio que um ponto fraco e isso te incentiva a ter uma abordagem específica para cada um deles. Então, aqueles inimigos grandões, por exemplo, esses mais altos, ó, o esquema de matar eles é dando um headshot de revólver. Esses pequenininhos, é mais útil esse ataque da shotgun que acerta em área. Então é é igual o Doom Eternal mesmo, tipo, e, né, na verdade igual o primeiro Doom. Só que Doom Eternal acho que deixou isso mais forçado ainda. Que tem formas muito mais eficientes de lidar com cada tipo de inimigo. Eu posso até rebater os tiros dos inimigos aqui, se eu acertar o timing. Um parry mesmo. Salve, Gabriel Prox, beleza? Perdeu o horário ontem, mas hoje você está aqui, mano. 4 horas da tarde agora. Primeiro subchefe aqui, ó. Ah, eu já matei você antes. Fácil demais. Já tem as manhas. Depois ele vira um inimigo comum. E percebam que o jogo tem um sistema de combos, tal qual em Devil May Cry, e ele avalia a tua qualidade de gameplay, o quão estiloso você é jogando nessa tela final. Então aqui eu não tô pra pegar as melhores pontuações, minha proposta não é essa, só quero jogar e me divertir. Mas pra quem quiser fazer rank S assim, né, tem desafios legais. O Pietro falou, duvido você acabar a live sem morrer. E aí o Metal respondeu, ele faz isso há 25 anos. até agora eu não morri, quase morri de calor algumas vezes. Mas eu sigo tentando, cara, eu vou tentar não morrer hoje. O Gabriel comentou algo legal, ele falou, uma coisa foda é que nos últimos 3 anos, graças ao seu canal, eu perdi o preconceito tosco. É, com jogos de gráficos mais estilizados, até antigos. Dishonored e Minecraft se tornaram os melhores jogos da minha vida. Cara, eu acho muito legal ler isso, porque eu tenho me dá uma canseira essa galera que só liga pra gráfico fotorrealista, tá ligado? Sendo que tem tanta coisa massa que dá pra fazer, infinitas possibilidades além disso. Gráficos estilizados ou retrô mesmo. E eu amo essa estética retrô, cara. Esse jogo aqui, ele é muito lindo.
Eu não tô falando ironicamente, não. Tipo, eu realmente acho muito bonito, cara. Ele é um gráfico simples, mas é muito caprichadinho dentro da proposta dele. E assim como a gente viu aquela onda de jogos 8-bit, jogos 16-bit, jogos pixel art, né? Eu acho que a moda agora mesmo é dos jogos low poly. Jogo 3D com gráfico simples. E eu acho muito foda, porque eu cresci jogando esse tipo de jogo, né, cara? Eu cresci jogando Quake, Blood, Duke Nukem 3D, até jogos do PlayStation 1, que tem essa mesma estética. Esse jogo aqui, ele tem até alguns filtros pra você imitar os gráficos mais antigos, que é bem legal. Opa, eu entrei num lugar aqui, num lugar secreto. Oh, droga, morri. Morri de besteiras. Enfiei minha cara no ventilador. Enfiei o pau no liquidificador. Quer ver, ó? Se você for aqui, ó, em Options e Graphics, dá pra escolher aqui, ó, PSX Settings. Dá pra você fazer um downscale da resolução, deixar ele em baixa resolução de propósito, pra ficar com uma cara mais pixelizada. Dá pra você deixar esse texture warping, que as texturas ficam meio tremendo, assim como nos jogos mais antigos. Tem muita coisa que dá pra fazer. E coisas até que melhoram a performance do jogo, se por algum acaso não tá rodando legal na tua máquina. Então vamos só de brincadeira fazer um downscale de resolução. Vamos colocar em 240p, com 100% de texture warping e com medium vertex warping. E compressão de cor pesada. Olha como muda o gráfico do jogo. Olha isso, velho. Parece que eu tô jogando um game de PS1. Tipo, e é, não é num feeling ruim. Tipo, ai, que merda. Gráfico bosta de PS1. Não, é tipo nostálgico pra caramba. Ele replica perfeitamente o feeling dos jogos dessa época. Foi muito caprichado nesse sentido. Vamos jogar um pouquinho assim. Não é o ideal. Eu sei que daqui a pouco vocês vão reclamar. Mas eu acho divertido, pra dar uma brincada. Capetão Rai, seja bem-vindo. Fica meio ruim de enxergar com uma resolução tão baixa. Mas tá divertido, isso é o mais importante. Isso aqui é o modo hard. Eu digo que a gameplay desse jogo me lembra mais Doom Eternal do que Quake até. Porque Quake ele é muito baseado no bunny hopping, né? Você fica pulando hup, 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 pelo mapa, igual um desgraçado. Aqui, ele não... eu pelo menos não peguei a manha de fazer bunny hopping nele. Eu acho que não tem como. Porque o pulo desse jogo ele é meio parecido com o de Halo. Perceba que é um pulão, assim, ó. Você fica um tempão flutuando no ar. A gravidade é mais baixa. Isso é legal pra você, tipo, dar uns tiros no ar e tal, é divertido, mas não dá pra fazer bunny hopping. Então a dinâmica dele de movimentação, né, do Eterno é o mesmo esquema, também não é tão pautado por bunny hopping, é mais por você usar o dash e nesse caso aqui o slide, né. Então quando eu uso o slide, ó, eu não gasto estamina, só que também eu não fico invulnerável. Quando eu uso o dash, eu fico invulnerável, só que gasto estamina. Então é um lance de risco e recompensa, assim. Vamos voltar agora para os gráficos padrão, vai, para vocês enxergarem melhor o jogo. Aí, agora tá lisinho.com o gráfico. Vamos ver para onde eu vou primeiro. Eu vou para onde não tem o checkpoint, né? Ah, eu tenho que voltar aqui depois com a chave azul. É, esse jogo, assim como Quake, Doom, ele tem esse lance de chaves coloridas para abrir portas. Pera aí, eu tô voltando? Ah, eu acho que aquele inimigo passou por aqui. Aquele Swordman. Alguma coisa assim o nome dele, eu não lembro. Não, eu tô voltando mesmo. Pra cá que eu tenho que vir.
Vini, eu também me incomodo essa forçação de barra de querer forçar um jogo pra nova geração. Tipo, jogo que rodaria na geração anterior, mas os caras jogam só pra nova. Mas às vezes, cara, a gente tem essa impressão, mas é só uma impressão mesmo. Tem jogos que você pensa, ah, com certeza rodaria no Xbox ou em PS4. Mas às vezes não. Tipo, graficamente pode ser que pareça que roda, mas às vezes você vai ver no back-end ali, na engine do jogo, ele já tá lidando com umas coisas mais complexas que as CPUs ou o armazenamento dos consoles antigos não daria conta, né? Então acho que só se a gente fosse realmente desenvolvedor dentro daquele jogo, naquela engine, pra ter total certeza, cara. Boa tarde, Ed Brave Knight, beleza? Sim, Vini, tem como deixar um meio termo aqui, cara, nos gráficos desse jogo aqui. Eu dei uma exagerada ali pra deixar gráfico bem PS1, mas dá pra buscar um equilíbrio. Deixar não tão lisinho, mas não tão zoado. Thiago perguntou se eu gosto de Devil May Cry. Cara, eu nunca joguei muito, mas o pouco que eu joguei eu gostei bastante, cara. Ó, esse jogo tem um menu legal aqui, ó, que mostra as suas diferentes armas. E você pode comprar variações delas. Eu vou até aproveitar e comprar aqui. Ah, não, tá muito caro. Eu vou acumular mais dinheiro. Mas você pode comprar variações das suas armas. Elas têm, tipo, tiros secundários diferentes, taxa de tiro diferente, tem até braços diferentes que você pode usar. E o jogo tem aquele menu de inimigos, né, que mostra como é cada inimigo. Tipo, tem um lore, uma historinha por trás deles. E estratégias de como lidar melhor com cada um deles. Bem na pegada de Doom mesmo. É bem da hora. Esse jogo, ele faz algo que eu acho muito legal que é possível, que rola na cena independente. Que assim, jogos AAA, eles são aqueles jogos imensos, onde tem aquela noção de quanto mais melhor, né? Então enche de sistema, enche de fase, de elemento de RPG, fica cheio de coisa. E às vezes, cara, menos é mais. Às vezes a gente quer algo mais simples. A gente quer o minimalismo, a gente quer foco. E Ultra Kill, ele pega basicamente o combate de um Doom Eternal, por exemplo, que a gente ama, e foca total nisso. Então ele é um jogo simples nos outros aspectos, ele não tem super gráficos ultra realistas, ele não tem uma super complexidade de sistemas e de fases. Ele é bem simples, só que é aquele simples super bem executado, sabe? Ó, mais um subchefe aqui. Ele é bem rápido, esse chefe aqui. Eu vou pegar umas outras armas aqui pra dar uma brincada. Tô quase morrendo. Morri. O Thiago 22246 perguntou se esse jogo tem inspiração em algum game em específico. São vários, cara. Acho que as inspirações mais notáveis são Quake e Devil May Cry. Mas ele também tem muita coisa em comum com a série Doom, até porque Doom e Quake são irmãos, né? E vários outros boomer shooters das antigas, assim. Você vê detalhes de outros jogos na estética, na cara dos inimigos. Não morreu? Ah, é que agora ele não morre, ele vaza. E eu gostei da trilha sonora do jogo, achei ela bem legal também. No começo eu tava achando repetitiva, mas aí eu cheguei nos outros atos e aí o jogo dá uma boa mudada. E eu amo essa mecânica, esse sistema, na verdade, de você regenerar a sua vida se banhando no sangue dos inimigos, porque é total
também uma brincadeira de risco e recompensa. Tem muitos chefes que você não quer estar perto deles porque eles batem muito forte, mas você precisa estar perto deles para regenerar sua vida. Então você tá constantemente indo e voltando, sabe? Avançando, recuando. É uma dinâmica muito foda. E eu peço perdão por usar só a shotgun, mas não tem, né, cara? Boomer shooter tem que ser shotgun, cara. Se a shotgun não é a arma mais gostosa do boomer shooter, provavelmente tem algo de errado com ele. Que é assim que as coisas devem ser. E aqui a arma mais gostosa de se jogar, claro, é a shotgun mesmo. Ó ele de novo. E aí, meu chegado? Agora ele tá mais pistola, ele tá mais furioso. Esse jogo ele não tem muita história, né? Não tem muito lore, assim como é comum desses FPS boomer shooter. Mas basicamente, tipo, a humanidade já era. Eu sou um robô. Eu sou um robô que se alimenta de sangue pra viver. Esse é meu combustível. E eu tô no inferno. E o inferno tá cheio. Ele tá infestado por demônios, almas perversas, robôs malucos. E eu tô aqui pra desafiar o inferno mesmo. Na verdade, desafiar o céu, que é quem me colocou aqui nesse lugar. Morri. Aproveitar para tomar uma aguinha. Fala, Pac, beleza? O Ed perguntou se eu conheço o Blackthorn da Blizzard, que era do SNES. Cara, eu não conheço ele, cara, até porque eu não tive um SNES. Nessa época eu jogava mais no PC mesmo. Na época que a galera tinha SNES, né? Os meus amigos e tal. Ô, desgraça. Essa arma aqui, ó, esse canhão de raios, ele é super forte, ele dá um dano desgraçado. Só que ele tem que esperar carregar. Vocês estão vendo aquele ícone de um raio do lado da minha arma que tá enchendo? É pra poder usar essa arma. Ela é muito boa contra chefes. Você dá aquele dano desgraçado, aí você vai batendo e tal, ela recarrega de novo, você usa de novo. Ó, carregou. E, mano, o combate desse jogo é muito divertido, velho. É viciante. Na moral, eu recomendo. Baixem aí a demo dele na Steam, que vocês vão curtir. E comprem o jogo, se gostaram mesmo. Apoiem o desenvolvedor. Porque quem comprar agora vai pagar mais barato. Depois, quando sair a versão completa, com todos os atos, o preço sobe. Então, além de você estar ajudando o desenvolvedor a completar o jogo, botando fé no projeto do cara, você economiza dinheiro, né? Se é aquele jogo que você pensa, ah, eu ia comprar ele no futuro de qualquer forma, né? E aí, Luizique, beleza, meu mano? Estou arrumando minha postura e tomando uma aguinha porque o Metal mandou também. E ele tem todas aquelas coisas que a gente espera de um bom boomer shooter moderno, pelo menos, né? Então dá pra você ajustar o FOV, aqui já tá bem altão já. Dá pra você remapear todos os controles, é bom demais. Eita, o cabeçudo chegou. Ó, o cabeçudo fez o favor de matar muitos inimigos pra mim, obrigado, cabeçudo. É nóis.
Esse cenário aqui me lembrou Thief. Aquela missão da espada. Quem jogou tá ligado. Tinha que ser esse corno aqui pra estragar minha sequência de HS, né? Eu só não dou um teabag, só não faço ele cheirar meu saquinho aqui. Porque não dá nesse jogo. Não dá pra agachar nesse jogo, você só desliza. Vamos, ó, sentada poderosa. Esse bicho cinza aqui, ele é mais resistente que os outros. Tem que dar mais tiro pra matar. Só que ele é meio inofensivo, assim. Que os tiros dele são aleatórios. Ele não mira em você. Ele atira pro alto só e torce pra que te acerte. Então aqui rola também aquele lance de prioridade, né? Você vê vários inimigos diferentes na fase. Você tem que analisar qual que é mais prioridade do que o outro, né? Qual que você mata primeiro, porque é mais perigoso. Nossa, peguei altos rank S aqui. Ah, mas tinha que ter um C pra baixar a nota, né? Metal falou aqui, 60 FPS, fove no talo, sensibilidade perfeita e diversão a tarde inteira. É o que a gente gosta, né, cara? É as delícias do PC Gaming. Eu diria que 60 FPS ainda é o básico, entendeu? O ideal é mais do que isso. Eu tô jogando aqui a 75. Mas esse jogo eu queria ter um monitor 144 pra curtir ele, porque deve ficar delícia demais, cara. Esse combate rápido pra caramba. Olha que belíssima lava nesse jogo, olha que gráficos maravilhosos. Thiago perguntou se eu vi o fone que a Microsoft anunciou hoje. Sim, o novo fone oficial do Xbox, bem, bem lindão. Pena que vai vir custando um rim. Ó, se liga isso aqui, ó. Abandone toda a esperança ao entrar aqui. Quem sabe de onde é essa frase aqui vai ganhar... Eu não tenho nada pra dar. Mas vai ganhar um você é foda. Da onde é essa frase? Da onde é essa referência nesse primeiro boss do jogo? Ih, acordou o irmão dele. Aliás, tem uma dica de onde é essa frase, que é o nome do boss. O nome do boss já dá uma dica. E eu já leio os comentários aí pra ver se alguém acertou de onde é essa referência. Quase matando esse aqui, vou matar ele primeiro. Aí, um já foi. E agora o irmão dele ficou pistola, tá vermelhinho. E eu tô quase morrendo também. Eu tenho que ficar perto dele pra beber o sangue dele. Já era, de primeira, cara. Nossa, eu demorei um tempão pra passar esse boss da primeira vez. Fica tão mais fácil quando você já domina o jogo. Boa! Pelgafil, Divina Comédia, mano. O cara acertou. Você é foda. Você é foda, mano. Essa referência ali na porta é da Divina Comédia do Dante Alighieri. Esse jogo, ele é muito inspirado também na Divina Comédia. Você tá no Inferno de Dante. É uma interpretação, claro, né, do Inferno de Dante. Então tem... Nos diferentes atos, você vai pelas diferentes camadas do inferno, né? Dos diferentes pecados capitais. Então é uma interpretação bem massa, cara, do Inferno de Dante. Tem várias referências legais. E Lohan Bezerra, seja bem-vindo, valeu por seguir. Boa tarde, Esther. Beleza? E aqui acho que acaba o prólogo do jogo. Agora a gente vai pro ato 1, que é onde a brincadeira começa de verdade. Isso aqui era só o treino, só o aquecimento.
Nossa, eu morro só. Não morro nenhuma vez pro boss e ele me dá A. Eu mereci um S. Só dizendo. Olha isso aqui. Quando eu tava começando a achar enjoativa a ambientação do jogo, eu pensei, pô, sempre a mesma música, sempre os mesmos cenários. Aí no ato 1 já muda completamente. Eu curti pra caramba. E olha que estiloso que é esse gráfico do. Gráfico estilão PlayStation 1. Aqui dá pra ver que a gente tá meio que numa simulação, porque ó, você chega nessas paredes, faz um barulho meio eletrônico, então tipo, parece que é uma camada do inferno que tenta simular um lugar bonito, sabe? E é muito bonito mesmo. Ah, e aqui também tem o lance das chaves, ó. Essas caveiras aqui são equivalentes às chaves do jogo, ó. Aqui não funcionou por quê? Porque eu tô tentando colocar a chave vermelha no pedestal azul. Não rola. Tem que achar agora o lugar para posicionar a minha chave vermelha. E uma parada que eu achei legal nesse jogo, eles simplificaram um pouco esse loop de exploração dos boomer shooters, que é bem comum num Quake da vida, né, num Doom, você tá com tipo três, quatro chaves diferentes no seu inventário e você não sabe para onde ir primeiro, não sabe qual pegar. E aqui o jogo ele facilita isso te colocando só uma chave de cada vez, porque a chave ela não fica no seu inventário. Você carrega ela na sua mão. Então você tá sempre olhando para ela, já sabendo que ok, eu tenho que procurar o vermelho. Então ele simplifica a exploração te fazendo achar uma coisa de cada vez, sabe? Então, por mais que ele tenha esse esquema de exploração baseado em chaves, ele não é tão confuso quanto Doom e Quake costumam ser às vezes. Vamos sujar o paraíso de sangue aqui. Tá muito pacífico pro meu gosto. Agora sim, agora o chão inteiro pintado de sangue tá mais confortável e aconchegante para mim. Porque, né, eu sou um robô que me alimento de sangue. Inclusive, olha a porta azul aqui. Preciso da chave azul. Ou melhor, a caveira azul, né? E aí, Helheine, beleza, mano? Olha que massa o sangue pintando essa parede de tela, de simulação. Helheine curtiu aqui a trilha com sangue jorrando. Então, o que eu acho mais incrível desse jogo é que o sangue jorrando não é só estético, é gameplay também. Porque você literalmente regenera sua vida se banhando no sangue dos inimigos. O jogo te incentiva a jogar sempre rushando, sempre para cima, para poder beber o sangue deles e continuar vivo. É muito foda isso. Eu diria até que isso é meio que uma evolução daquele sistema de Glory Kills do Doom 2016 e do Doom Eternal. Porque lá, ok, visualmente é mais bonito você executar os inimigos e é foda pra caramba. Mas, querendo ou não, aquilo desacelera um pouquinho o combate, né? Aqui o combate não para, cara. Nem pra você regenerar sua vida. Ah, ó, agora abri aquela porta ali. Aquela que eu passei agora há pouco. E vamos levar essa chave azul lá para aquele pedestal azul que a gente viu agora há pouco. Eu acho que era aqui, né? É aqui. Se tem inimigos, é porque eu tô no caminho certo. A
galera perguntou das inspirações desse jogo, né? Além das óbvias, claro, de Quake e Devil May Cry. É, esse pulo aqui é 100% Halo. Total. É maravilhoso esse pulão de gravidade baixa. Aí. Não, e vai dizer, esse jogo é muito bonito, cara. Essa ambientação aqui é linda demais. E eu pago muito pau sabendo ainda que é um jogo feito por um cara só. É o finlandês, né? Os finlandeses são foda, cara. Curiosidade aleatória aqui sobre a Finlândia. A Finlândia é o país no mundo com maior número de bandas de heavy metal por quilômetro quadrado. Lugar abençoado demais, né? A Finlândia também é considerado o país com a melhor educação do mundo, né? Eu pago pau pro povo finlandês. Os caras são foda. Os caras nos presentearam com Stratovarius, Sonata Arctic e Nightwish. Que país abençoado. Salve, Matheus Azevedo, beleza, mano? Sim, também tem esse detalhe, Pac, bem lembrado aqui, que a Finlândia é o país com o maior número de finlandeses no mundo, né? Tem esse detalhe importante. Exatamente, capitão, eu não queria tirar essa conclusão aí, né? Mas já que você falou, né? Se o país, né, talvez tenha uma relação aí, né, país com a maior educação do mundo, maior número de bandas de heavy metal por quilômetro quadrado, eu acho que tem alguma relação, né. Olha só, vocês viram naquela tela de carregamento, eu tô descendo o inferno, eu tô por enquanto no limbo, que é, digamos, né, a primeira camada do inferno. Quem que é o corno que tava me atirando? Ali, ó. Esse bicho aqui tem que acertar muito no... Ah, como que é o nome daquilo em português, cara? Queima-roupa. Eu ia falar point blank, né? Que é em inglês. Tem que acertar queima-roupa ele, porque ele tem muita vida. Como eu falei, ele é meio inútil. Ele não oferece muito perigo, mas ele tem vida. Deixa eu tentar acertar um parry aqui, ó. Se eu apertar o botão de melee no momento exato, eu consigo devolver o ataque pro inimigo, que é bem legal também. Esse é aquele tipo de jogo que valoriza a skill, assim, é 100% skill-based. A velocidade, a precisão. Total focado no combate mesmo. O Pac perguntou se esse jogo não tem munição. Não, ele não tem munição. E não tem reload. A munição é infinita para todas as armas. Tem algumas que tem cooldown só. E também as armas não tem carregamento, né? Nada que possa atrasar combate. Simples assim. Nessas horas eu tenho que ser novamente o cara chato que vai dizer, né? Tem aquela galera que não manja muito de FPS, que fala, ah não, tem que botar sprint no jogo, porque ele fica mais rápido, ele fica mais dinâmico, né? Sprint é para os fracos, meu amigo. Jogo rápido mesmo, o teu boneco tá sempre correndo. E sempre com a arma erguida. Ele não abaixa a arma não pra correr.
Ele tá sempre pronto pro combate. Se a galera quer jogo rápido, devia estar pedindo isso aqui, ó. Pedindo dash. Pedindo slide, ó. Isso aqui deixa o jogo rápido. Eita, tacaram um fogo no limbo. Ah, esse, eu odeio esse inimigo aqui, ó. Esses inimigos, eles têm um lança-chamas. Eles são muito rápidos. Eles desviam muito fácil os meus ataques. Mas o barulhinho que eles fazem quando morrem me dá um pouquinho de dó. Ouviu esse beatzinho, esse sonzinho 8 bits? Aí, pegamos a chave vermelha agora. Surprise, motherfucker! Só que, ó, aqui que tá a graça do jogo. Aí, aqui que nessas coisinhas que o combate dele brilha. Ele tem um lança-chamas. Você não quer estar perto dele, mas você precisa estar perto deles. Porque a única forma de regenerar sua vida é bebendo do sangue dele, entendeu? Então não é joguinho pra você ficar escondido atrás da cobertura. Corre no sprint pra próxima cobertura. Esses dias eu vi um youtuber aí escrevendo num tweet, né? Hoje vamos jogar Battlefield 3, porque aqui é só FPS raiz. Me deu vontade de falecer. Nada contra o cara, pessoalmente, né? Pô, o cara pode ser, até ser muito gente fina. Mas falar que Battlefield 3 é FPS raiz me deu gastura, cara. É verdade, Phil. Esses caras, os lança-chamas, lembram mesmo aquele inimigo deletado do Half-Life 2. Tem muito conteúdo deletado do Half-Life 2, inclusive. Coisa pra caramba, isso renderia um vídeo à parte. Ah, tô quase morrendo. Preciso. Isso, precisava exatamente disso. Precisava do sangue dele. Ah, morri. João Lindão falou, tomara que tirem o sprint no próximo patch da vida real. Cara, eu não vejo a hora do próximo patch, cara. Tá foda, eu tô vivendo no cyberpunk aqui. Tá muito bugado esse mundo, cara. Um Brasil onde GTX 1660 Super bate 3 mil reais, tá bugado, cara. Lança o patch logo pra corrigir esse mundo. Metal perguntou se tem algum jogo que eu amo que quando eu joguei pela primeira vez eu odiei. Tem vários. Acho que o primeiro que vem na cabeça é que assim, eu não vou dizer que eu odiei ele. Eu não gostei, só assim, eu não gostei na primeira vez que eu joguei e hoje eu amo, que é Skyrim. Primeira vez que eu joguei Skyrim foi lá por 2013, eu acho. E não me fisgou. Tipo, eu joguei umas 4, 5 horas, eu acho, e larguei, porque não curti muito. Aí depois, em 2018, revisitei e hoje é um dos meus jogos favoritos. Eu amo aquele jogo e constantemente eu abro o jogo de novo só pra matar a saudade daquele mundo. Só pra ficar andando de cavalo bugado pela floresta, ouvindo aquela trilha sonora deliciosa. Aliás, agora é um bom momento para lembrar vocês, se alguém aí eventualmente caiu de paraquedas e não está ligado, mas eu tenho um canal no YouTube e ele é focado em FPS, desde novembro do ano passado. Nem sempre foi, sempre teve conteúdo de FPS lá, mas focadaço em FPS é desde novembro. E não sei, não quero soar pretencioso, mas eu acho que é o único canal no Brasil
focado em FPS, nativa pelo menos. Se alguém conhece outro, me diga. Então, se alguém puder mandar o exclamação YouTube aí no chat, eu agradeço. Né, fica o convite para dar uma passada lá no canal, o link está aparecendo agora aí. Que tem bastante conteúdo legal e vai sair mais. Essa semana, na sexta-feira, sai um vídeo sobre Doom. E no mês que vem sai um sobre BioShock. E vai também ter vídeo sobre Ultra Kill, na pegada mais ou menos do daquele que eu fiz do Harote. Um vídeo de prévia. Esse vai demorar um pouquinho mais, porque tem outros que estão antes na fila. Mas quero fazer um conteúdo legal, conteúdo caprichado. E obrigado pelo link aí, Metal. A Esther perguntou se eu pretendo jogar o Deathloop no lançamento. Nossa, mas com certeza. Porque, né, Arkane Studios. Arkane Studios é amor, Arkane Studios é vida. Aquele jogo parece muito promissor. Ele parece ter muito do gameplay de Dishonored, que eu amo, só que mais orientado à ação, mais rápido. Parece ser bem foda, assim. Parece pegar o que tem de melhor ali no Dishonored e aplicar num shooter. Foi isso que eu senti, pelo menos, vendo os gameplays. E eu tenho uma relação legal com a Bethesda do Brasil. Faz um bom tempo já que os jogos da Bethesda que eu solicito, os caras me mandam antes do lançamento pra fazer review pra vocês lá no canal. Foi assim com o Raid 2. Foi assim com o Doom Eternal. Então o Deathloop muito provavelmente vai rolar igual. Eu vou pegar ele um pouco antes e tentar trazer uma análise aí bem próxima do lançamento pra galera. Tyler, eu ainda pretendo fazer um vídeo de Black, cara. Mas claro, né? Seria o meu tipo de vídeo de Black. Ia ser mostrando o quão superestimado aquele jogo é. Nossa, quase caí na lava. O Pelgafio falou, faz um vídeo de conteúdo deletado dos FPS. Cara, é uma boa ideia, mas talvez eu deixe mais específico, tipo, ao falar de Half-Life 2, eu vou lá e falo do conteúdo deletado do Half-Life 2, sabe, naquele vídeo mais específico, que acho que dá pra aprofundar mais, sabe, se for colocar muitos jogos em um vídeo só, acaba não dando pra aprofundar. Deixa eu tomar uma aguinha, a trilha sonora dessa parte no Limbo é muito boa. Esther, eu também sou apaixonado pela estética, não só do Deathloop, né, que eu já curti pelos trailers, mas dos jogos da Arkane como um todo. A Arkane, ela faz jogos incrivelmente estilosos. A galera da direção de arte lá faz jus ao estereótipo do francês, né, que dizem que o francês é charmoso, estiloso. A Arkane é isso aí no mundo dos games. Eu adoro a estética da Arkane. Tem um livro de arte da Arkane que eles soltaram no aniversário de 20 anos do estúdio, que mostra a arte de Dishonored, Prey, do próprio Deathloop também tem algumas coisas. E é maravilhoso. É muito, muito incrível. É nessas horas que eu vejo que a Arkane não é reconhecida como ela deveria. E curiosidade que é sempre bom lembrar, né? Diretor de arte de Dishonored é o mesmo diretor de arte de Half-Life 2. Ô, droga, tô morrendo muito nessa parte. A
aqui na ordem de prioridade, eu tenho que matar primeiro esses corno aqui, ó, do lança-foguete. Lança-foguete não, lança-chamas. Que eles são os mais chatos. Eles rusham muito na tua direção e é difícil... Ó, morri. É difícil lidar com eles. Pronto, matei eles. Agora eu mato os altão, que é um HS só. Meu Deus, a minha mira tá muito ruim. Tô errando tudo os tiros. Isso também é uma parada que eu gosto de jogar Boomer Shooter no PC. Não tem assistência de mira pra te ajudar, amigo. Mas em compensação, quando você acerta um tiro, você sabe que é você que acertou. Não foi o videogame que deu uma mãozinha, que te deu uma ajudadinha ali. Nossa, eu levei dois com um tiro só daquela arma super poderosa. Quando você acerta esses HS aqui, ó, você sabe que é você. Eita, acordei o filhão ali. E pior que tem várias estátuas dessa nessa arena. Tomara que não acorde todo mundo. Foi um. E era só ele mesmo, graças a Deus. Boa, Luiz, é uma boa ideia isso, de verdade, não ironicamente, fazer um vídeo na pegada listinha que o Sidão, o Gigaton fazem, né, 10 melhores conteúdos deletados nos FPS, porque eu não tenho nada contra essas listas, cara, eu acho que é uma forma interessante de atrair a galera pra um conteúdo legal. Não é a pegada do meu canal, mas eu não descarto fazer isso no futuro um dia, que eu acho que é mais importante do que o título do vídeo é o conteúdo dele, né. O Thiago Silva perguntou se tem algum jogo de mundo aberto que eu acho subestimado. Raid. Raid da id Software, ele tem seus problemas sim, mas eu acho um jogão. Ainda assim, eu me divirto muito. E eu acho que ele merecia um pouquinho mais de amor e carinho, pelo menos da galera fã de FPS. Tem vídeo de Raid lá no meu canal, assistam que tá bem legal. Modéstia à parte, eu acho que é o melhor vídeo de Raid no Brasil. O Luiz perguntou, todo jogo de console tem assistência de mira? Todo jogo de tiro que eu saiba tem, ou dá pra você desativar, mas por padrão ele tem. Porque, né, mirar no controle não é a mesma coisa que mirar no mouse. E Matheus Azevedo, meu mano, muito obrigado pelos seus beats, cara. Deus lhe abençoe, cara. Tamo junto. A Esther comentou aqui, posso ser a minoria, mas o seu conteúdo sobre hardware é muito bom também. Aliás, te conheci por causa dele. Como leiga, consigo entender. Muito obrigado. Fico feliz. Eu adoro, falando bem real, eu adoro produzir conteúdo de hardware também. Adoro falar de hardware. Só que eu tinha esse feeling de que o meu canal não tava crescendo, porque eu não tinha um foco específico, né? Tinha gente que se inscrevia pelo conteúdo de hardware, mas aí quando aparecia um conteúdo de FPS não assistia. Ou quem ia lá pela análise de um jogo, mas de repente tinha um vídeo lá opinativo da indústria e já não se interessava também. E eu pensei, não, acho que eu preciso de um foco. Eu preciso focar num nicho e fazer o melhor que eu posso dentro daquele nicho. E eu escolhi o FPS, que é o que eu mais curto fazer. Mas... eu acho interessante aqui as lives, porque aqui dá pra aproveitar e falar dessas outras coisas, né? Falar de hardware também, falar de indústria, tecnologia. E eu acho que o YouTube brasileiro tá bem munido de conteúdo de hardware bom em português. Tipo, tem uma galera massa fazendo conteúdo disso. Tem o Adrenaline, tem o Peperaio, tem o Lock Gamer,
tem bastante gente. Agora, FPS single player no Brasil é muito pouco, é muito escasso. E aí eu tô naquela dúvida, né? Tem muito pouco porque não tem público pra isso? Ou não tem público pra isso porque tem muito pouco conteúdo em português disso, né? Vamos tirar a dúvida. Tomara que eu não vá à falência no processo. Ah, o cabeçudo. Aqui tem que tomar cuidado pra não cair na lava. O chão é lava, literalmente. Ah, tem mais ainda? Me dê do seu sangue. Preciso bebê-lo. Agora acabou. Luiz, deu um lembrete bom aqui, que Raid 2 a partir do dia 18 vai estar de graça na Epic Games Store. Peguem, que Raid 2 é muito divertido. Ele tem sim seus defeitos também, assim como o primeiro, mas eu acho o combate dele muito gostoso, cara. É ótimo pra aquele jogo que você só quer desligar a cabeça por um tempo, sabe? Pra você botar um podcast e escutar enquanto joga, enquanto faz umas atividades de mundo aberto. Ele é muito divertido. Eu acho até que eu fui um pouco injusto com ele na minha análise. Não no conteúdo do vídeo, acho que no título. Talvez eu mude esse título um dia. Porque eu coloquei lá que Raid 2 é bom, mas esquecível. E não deixa de ser verdade, ele é um jogo esquecível. Mas a proposta dele acho que é justamente essa. Ele não é aquele jogo pra te marcar pelo resto da sua vida como um BioShock Infinite, assim. Ele é pra ser um jogo divertidinho, com combate viciante, e ele faz isso muito bem. É, então, Esther, esse é o conselho que muitas pessoas me deram, focar num nicho. Eu conversei com a Kika sobre isso. E podem ver, a Kika também, ela focou o trampo dela em Cyberpunk e Diablo, porque é o que tava dando certo pra ela. Falei sobre isso também com o Igor Napol, que é total focado em jogo de corrida. Então eu vi que, ok, se é pra escolher um foco, que seja a parada que eu mais amo nessa vida depois da minha cachorra Meg, que é FPS. Aqui na Twitch também, né? Eu falo de tudo um pouco nas lives, mas os jogos que eu tô jogando é FPS na veia. Thiago perguntou agora, jogo de mundo aberto superestimado? Ah, cara... Difícil, velho. Eu acho que a Ubisoft tem uns jogos muito superestimados às vezes. Tipo, eu digo no sentido de que eles fazem muito sucesso, vendem pra caramba, mas é formulaico pra cacete. É sem alma muitas vezes. Aquele jogo que você não sente nada especial, nada diferente. Tipo... Ghost Recon Wildlands, por exemplo. Eu joguei aquilo e eu achei horrível. Me perdoe quem gosta, né? Não sei se estão ofendidos, né? Mas eu achei horrível aquele jogo. Eu joguei 20 minutos dele e eu desinstalei. Que... Ele é tipo genérico The Game, assim. Ele tem... É uma mistureba de tudo que parece que fizeram que, vai dar certo, vai vender. Eu diria que é o jogo pesquisa de mercado. Eles viram, o que a galera tá curtindo? A galera gosta... de mundo aberto, gosta de co-op, gosta de tiro, mais umas mecânicazinhas de stealth também. E aí foram lá e fizeram um jogo com tudo isso. E aí ele não tem identidade nenhuma, sabe? Tem nada que faz dele único, nada que se destaca, que se diferencia.
E eu vi que foi um jogo que vendeu pra caramba. Teve muita gente jogando ele. Eu vi nego chamando ele de GOT até. Então, eu diria que o jogo de mundo aberto super estimado, eu vou falar que é esse. Nem tanto por nota, né? Por média de crítica. Mas porque o jogo dá muito dinheiro, mesmo sendo um jogo super manjado. Tá, não posso morrer dessa vez. E, meu Deus, não para de spawnar inimigo. Acho que agora foi. Ah, desgraça. Olha quem que apareceu, meu Deus. É aquele super chefe, que é um colosso. E mais três desses caras que eu odeio aqui do lança-chamas. Quando eu acho que tá acabando, só piora. Mas tudo bem. Vocês são mal, mas eu sou mais mal. Eu sou muito mal. Eu sou um robô que literalmente me alimenta de sangue. Concordo, Metal. Nem todo jogo precisa ser revolucionário. Eu acho que até essa palavra aí é utilizada de forma muito errada. Ah, sim, Esther. Os jogos da Ubisoft é meio que um consenso mesmo, que eles não são nada demais, eles não são tão bem avaliados pela crítica. Mas eu digo pelo sucesso comercial, tá ligado? Eu fico meio triste às vezes vendo que tem tanto jogo incrível que falha em atingir as expectativas comerciais, tipo Dishonored 2, Deus Ex Mankind Divided, jogos maravilhosos, cheios de alma, originalidade, complexos, ricos, e ver um jogo manjado pra caramba igual os da Ubisoft vendendo a rodo. Mas é, a vida é assim. É bem isso, Phil. Eu adoro a New Blood, até porque o lema da New Blood é We hate money. Nós odiamos dinheiro. Nossa, achei um secret aqui na cagada. A New Blood não está aqui pelo dinheiro. Eles estão aqui para a nossa felicidade e a nossa satisfação. Lançar jogos que nos fazem felizes. Esta é a New Blood. Amo eles. E aí, Mago? Ele perguntou se eu já joguei Final Fantasy e se eu vou acompanhar a BlizzCon. Cara, Final Fantasy eu joguei bem pouco e é uma daquelas séries assim que todo mundo ama, mas não é muito minha praia, sabe? Ah, cheguei no boss. E sobre a BlizzCon eu vou acompanhar as notícias, assim, tipo, não é o tipo de evento que eu vou ficar ligadaço. Cara, olha esse boss, cara. Que coisa horrorosa, que coisa horrenda. Esse escorpião bizarro. Ah, droga. Ele tem esse rabo aqui que ele... Ele consegue me ganchar, me prender. Então eu tenho que tomar cuidado e evitar. Ah, ó, ele me prendeu. Aí eu tenho que acertar lá naquela glândula, sei lá o que, que é aquilo. Olha, eu tô com um de vida. Morri. Esse é aquele típico caso de eu não quero estar perto desse boss porque ele me dá muito dano, mas eu preciso fazer isso pra recuperar minha vida.
Ô, desgraça, morri de novo. É, esse aqui nem a pau que ia passar de primeira igual o outro, né? Esse boss é muito mais difícil. Salve, Godira, beleza? Boa tarde, Tucunaré. Estou jogando Ultra Kill. Aliás, uma parada que é bom ressaltar sobre esse jogo é que ele tem boss fights maravilhosas. O Harote, por exemplo, que eu trouxe uns tempos atrás, né? Eu amei muita coisa naquele jogo, mas as boss fights eu achei bem, bem sem graça, assim, no geral. Tinha nada de muito especial. E eram fáceis também. Esse jogo aqui tem umas boss fights muito criativas e bem difíceis também. Tem uma que eu morri acho que 36 vezes até conseguir passar. Que foi a última dessa versão Early Access. É o boss final do Ato 1. Que não vai dar tempo da gente chegar nele na live de hoje. Mas eu até nem... Eu prefiro nem mostrar ele pra ser surpresa pra quem for jogar. Porque vale a pena. É uma grata surpresa. É uma cena bem legal. Ah, eu vou morrer. Eu preciso recuperar a vida agora. Ah! Mostra a barriguinha. E ele assumiu a forma final. Sabe quando o boss tá no desespero? Já era, seu negócio asqueroso e nojento. Aí. Sim, Phil, esse jogo aqui ele é publicado pela New Blood. Ele não foi desenvolvido pela New Blood, né? Que é o Dave e o Dillion. Dillon, eu acho que é o nome dele. Não foi desenvolvido pelos caras que fizeram o Dusk e estão fazendo o Gloomwood, mas é publicado pela New Blood. Quem fez esse jogo é um finlandês, que eu não lembro o nome, até porque ele é finlandês, é um nome difícil. Mas é um cara só quem fez esse jogo, que tá fazendo esse jogo. Sim, Pepe, eu adoro isso também, cara. Que esses boomer shooters, uma grande vantagem é que eles são muito leves pra se rodar, né? Porque tem gráfico mais old school. Não todos, né? Tipo, a Medieval, por exemplo, ele já tem um gráfico mais pica. Mas, no geral, eles são jogos leves. Então, assim, por mais que sejam jogos exclusivos de PC, é bem possível que, não tendo PC Gamer, você ainda consiga jogar naquele seu notebook velho, naquele PC que você só usa pra estudo, porque não precisa nem de placa de vídeo, cara. Gráfico integrado já dá conta desses jogos aqui. Claro que com um PC melhor, você consegue jogar com mais qualidade, né? Aí você consegue subir mais a resolução, taxa de quadros. E se você tá pensando em ter um PC melhor, uau, a dica de hoje... que é a mesa de todos os dias, é do PC Maker Express, que é parceiro aqui do canal, que é um amigo meu, que ele presta serviço de consultoria para quem quer montar PC, fazer upgrade, não sabe quais peças escolher, não sabe como montar, é o cara para te ajudar nessa tarefa. Então dá uma olhada aí no banner que tá aparecendo na tela, tem o Instagram dele, que dá para entrar em contato por lá, ele também produz bastante conteúdo legal de dicas de promoção, informações bacanas, memes... Tem o WhatsApp também, se você preferir. E usando o cupom CARPE10, você ganha 10% de desconto em qualquer serviço contratado lá e ainda ajuda o meu canal, que deixa todo mundo feliz. Então se você quer embarcar nesta jornada do PC Gamer, quer ter jogos em altíssima qualidade, quer rodar os melhores FPS, aqueles que não saem para os consoles, e quer jogar em toda aquela glória do teclado e mouse em altíssimas taxas de quadros, dá uma olhada aí que vale a pena. E obrigado aí quem mandou o comando no chat. O Luiz comentou, nunca ouvi falar dessa New Blood. Então, a New Blood é uma publicadora mais de nicho mesmo. Eles trabalham só com boomer shooter. É só tipo FPS, immersive sim, pegada retrô. FPS retrô. Olha que linda a ambientação aqui. Olha que jogo bonito, cara.
Vou até aumentar o volume, porque ó o que está tocando aqui. Claire de Lune, clássica. Literalmente. Godira perguntou, além de Amid Evil e Ultra Kill, qual boomer shooter tu recomenda? Recomendo demais, demais, demais o Dusk. Talvez seja o melhor boomer shooter desses novos que eu joguei. Recomendo também o Harrot, que tem vídeo lá no canal, que é ótimo. Tá em acesso antecipado ainda, mas já tem bastante conteúdo no jogo. E dá sempre para recomendar os antigos, né? Quando a gente fala de boomer shooter, não é só essa nova onda, mas sempre posso recomendar os clássicos que inspiraram esses jogos, né? Então, Quake é maravilhoso, Quake 1 e 2, Blood é maravilhoso, Shadow Warrior é muito bom. E aí, Dati, beleza? Claire de Lune é aquela daquelas músicas, daquelas composições que tipo, quando você abre o dicionário na palavra perfeição, do lado tá a partitura da Claire de Lune, assim. Eu vou deixar até mais alto o som nessa fase aqui, porque merece, né? Inclusive, essa é a primeira fase do jogo onde tem um pouco mais de exploração. E eles colocam o quê? Claire de Lune, pra ter aquele feeling delicioso, você explorando o ambiente com essa trilha maravilhosa. A ambientação desse jogo é muito linda, cara. Aquilo que eu falo, o gráfico é simples? É. Olha isso aqui. Forgive me. Gráfico simples, mas muito caprichado. Aqui, para quem gosta de lore, tem esses textinhos que são bem legais. Eu não vou parar para ler agora porque é muita coisa, mas são bem legais. É toda aquela. É uma história bem inspirada no Inferno de Dante. Brinca com religião. É bem legal. E aí, Major Ocelote, beleza, mano? Falou que tá baixando o Doom 2016. Maravilhoso, cara. Doom 2016 é lindo, perfeito. Inclusive, no vídeo de sexta-feira, que vai sair agora, eu falo bastante dele. Eu acho legal a sutileza desse personagem, a forma como que ele pega o livro. Olha isso. Ele dá um tchau! Aquela pegadinha rápida. É tipo o Doom Slayer, que não aperta botão, ele soca botão. Pedro perguntou qual o pior jogo que eu já joguei. Cara, não sei. Talvez seja o Atari. O ET do Atari. Que é horrível. Você nem sabe o que você tem que fazer naquele jogo. Concordo demais, Anderson. Comentou aqui que um jogo que tem uma boa direção de arte nem precisa de gráficos ultra realistas para ser bonito. Eu até tenho apreciado muito mais esses jogos que brincam mais com estéticas diferentes, né? Que tem uma direção de arte mais característica, sendo que só tentar ser fotorrealista. Por exemplo, eu amo a série Dishonored. Que não tem um gráfico realista. Eu amo a série BioShock também, não é realista, é gráfico muito bom, mas não é realismo. Ah, e essa parte aqui, ó, tem mais de uma chave azul, mais de uma caveira azul, porque o lance é esse mesmo. Tem uma porta para eu atravessar aqui, ó, que eu preciso de três caveiras azuis. Mas não contem para ninguém, tem um outro jeito. Tem um outro jeito que eu descobri aqui, ó, que é pela janela. Pronto, ó. Muito mais fácil e rápido. E já estamos no boss. Esse boss é muito foda. Porque ele é um robô praticamente idêntico a mim. Que eu sou a versão 1, ele é a versão 2. Ele é o V2.
Então ele é extremamente rápido, assim como eu sou. Ó, tanto que eu erro tudo meus tiros. A única diferença entre eu e ele é que eu recarrego a minha vida com sangue. Ele não recarrega a vida com sangue, mas ele tem muito mais vida do que eu. O V2 tem no lore do jogo, ele é uma segunda versão do robô que ele foi criado para uma época de paz. Então não era necessário mais essa parada de o sangue ser combustível. Ele só precisava ser duradouro e resistente. E esse inimigo é difícil, cara. É difícil porque ele é extremamente rápido. Ele é igual eu, né? Ele fica dando dash, pulando igual um desgraçado, slide. Me lembrou um boss do Dusk também. Só que, ó, eu não quero ficar perto dele, mas eu preciso pra regenerar minha vida desse desgraçado. Vamos de novo. Você tem que estar bem perto para conseguir regenerar a vida com o sangue do inimigo. E às vezes você até não consegue contra esse inimigo aqui porque ele é muito rápido. É difícil se aproximar dele. Acho que ele sabe disso, ele sabe que eu dependo do sangue dele para viver. E aí ele fica se afastando. Boss bem feito é outra parada, né? Eu não consigo nem imaginar a dor de cabeça que não deve ser programar um chefe desses. Que tem um comportamento tão orgânico que parece um player jogando. Sério, parece que eu tô numa arena de multiplayer de um Quake 3 aqui. Me dê sangue, meu Deus. Ah, morri! Tava quase. Ah, droga, eu errei. Meu super tiro. E o problema é que o desgraçado nem regenera muito a minha vida. Eu tenho que dar uns dois tiros, dois, três tiros bem dado de shotgun perto dele pra conseguir ter algum ganho de vida aqui. Ah, mas com essa arma eu regenerei a vida inteira. Ah, eu tô morrendo. Ah, consegui! E agora eu posso pegar o braço dele. Que tem um poderzinho especial nesse braço. Aí, chefe massa demais. E aí, Rafs, beleza? Metal falou aqui, eles perderam a chance de fazer o V1 ser boomer shooter e o V2 ser FPS moderno. Ele teria sprint, se esconderia de você, carregaria arma, etc. E no fim perderia pra você. Sendo uma boa metáfora de que na minha época era bem melhor. Só que aí que tá, velho. Se esse inimigo aqui, o V2, ele fosse equivalente a shooter moderno, eu ia derrotar ele em 10 segundos. Não ia ter graça, porque ele ia ser lento. A pira mesmo é boomer shooter versus boomer shooter, entendeu? Aí tem dificuldade, aí tem diversão. Tudo certo, Rafs. Ah, tá. Aqui eu preciso usar esse meu braço novo, ó, pra criar um shockwave. Não, eu nem precisava. É o jogo me ensinando. M-
mas esse braço aqui, ó, que é o braço vermelho que eu peguei agora, ele tem um poder que ele cria uma shockwave e empurra os inimigos pra fora dessas plataformas. Mas o outro braço que eu já tinha antes, o azul, ele é interessante também porque com ele eu consigo repelir, dar aquele parry, né, nos ataques. Coisa que não dá pra fazer com o braço vermelho. Ó, vamos empurrar uns inimigos aqui. Muito gostoso ouvir o grito dele caindo pra fora do mapa. Nossa, olha isso aqui, rapaze. A gente chegou no círculo de Lust. Lust é luxúria, né? E tem esse visual mais new retro wave, cyberpunk. Olha que lindo, cara. Quando você começa a enjoar da ambientação, da atmosfera do jogo, ele transforma completamente. Cair pra fora do mapa. Não, eu consigo voltar. Tinha um elevador ali. Um trampolim, sei lá. Consegui me salvar. Não creio que eu morri pro Grantzinho, pro bicho mais fraco, bicho mais paia que tem. Que decepção. Pior do que se decepcionar com os outros é se decepcionar consigo mesmo. Ah, meu Deus. Não, agora não tem. Não, tem salvação sim. Eu acho que aqui eu posso usar aquele meu punho pra... Nossa, quebrei o vidro. Fiz todo mundo cair junto comigo. Só que eu voltei. Jogo lindo demais. Sérgio, eu tô me virando bem aqui no jogo, não é só por skill também, é que como eu já zerei o game, eu já tenho algumas armas, alguns recursos que libera depois. Tipo aquele canhão super poderoso que recarrega, você pega mais lá pro final do jogo. Eu já posso usar aqui desde o começo, né? Então, eu tô, digamos que no New Game Plus, por isso que tá um pouco mais fácil pra mim. Até porque, também, né, depois de ter jogado bastante... Eu peguei mais a manha do jogo. Olha o boneco gritando aqui, ó. Ele tá preso no trampolim, então ele fica gritando como se ele fosse morrer a qualquer momento, mas ele nunca morre. Olha lá, coitado. Aliviar o sofrimento dele. Boatos que ele ficaria a eternidade ali se eu não intervisse. Porque nesse jogo também tem um detalhe que você não precisa matar todos os inimigos em alguns trechos. Dá pra você passar correndo, digamos assim. Pra quem é speedrunner, né, isso é bem interessante. E quem que é o corno que tá me atirando? Ah, tá aqui, ó. Pronto, já era. Você não vai levantar não, né? Bom mesmo.
Aqui eu vou ter que fazer o bom e velho parkour. Parkour! Deixa eu tomar uma aguinha aqui até, porque minha garganta está pedindo. Sim, Sérgio, esse jogo ele é bem intenso mesmo, cara. É aquele tipo de jogo até que eu não consigo ficar muitas horas seguidas jogando, que ele é meio cansativo, que você sempre tá naquela adrenalina, sabe? Totalmente focado, concentrado naquele combate. Tipo Doom Eternal mesmo. O Rafs comentou aqui de um rumor que a Blizzard deve anunciar que Overwatch vai ficar free to play na BlizzCon desse ano. Eu não tinha visto esse rumor, interessante, cara. Parece que é o ciclo da vida, né, cara? Quando um FPS não, quando um multiplayer começa a morrer, aí os caras transformam em free to play pra ver se salva. Seria bom se isso acontecesse, cara, porque eu mesmo, eu tenho vontade de jogar Overwatch, mas não vontade suficiente para comprar o jogo. Porque provavelmente eu jogaria algumas horinhas ali e depois nunca mais. Opa, estou voltando. Vamos ver aqui, acho que eu tenho que fazer o bom e velho parkour. Parkour! Não deu certo. Agora deu. Ah, meu Deus, o cabeçudo. Morri. Ah, olha para onde eu volto. E aí, Hidan? Cara, eu não diria que esse jogo tem uma mistura com Half-Life. Ele não me lembra tanto Half-Life, cara. Ele me lembra mais Doom, Quake e Devil May Cry, pelo sistema de combos, pelos rankings depois de terminar a fase. Que Half-Life ele é mais linear, mais orientado à narrativa, né? E não é a proposta desse jogo. Ele é 100% combate, acelerado pra caramba. Não tenta ser nem um pouco realista. E obrigado, estou arrumando minha postura, mano. Metal perguntou se eu não curto Overwatch. Cara, é que assim, eu não tenho jogado nenhum multiplayer, né? Não sei se vocês me conhecem. Teve uma época já na minha vida que eu adorava multiplayer e jogava bastante. Principalmente a série COD. Eu joguei muito. Black Ops 1, Black Ops 2, MW3. Mas já faz uns bons anos aí que multiplayer nenhum me prende por muito tempo. Eu fico, sei lá, um mês ali jogando Destiny e largo. Então, Overwatch eu tô ligado que ele é muito bom, mas não me prende, né? Eu sou tão rápido que eu sou mais rápido que a porta. Dei de cara nela. Opa, aí sim, Rafs. Resolve essa pendência aí. Doom 2016 é obrigatório, cara. Um dos melhores jogos da geração aí, tranquilamente, cara. Cara, olha que ambientação foda. Morte a 20 mil volts. Ah, o nome também é muito estiloso, o nome das fases. Mas olha isso, olha essa cidade meio retrô, só que com essas luzes total cyberpunk. Tipo, a arquitetura dela é retrô, mas os detalhes aqui na estética não são. Aqui, ó, eu tenho que procurar esses painéis de energia e destruir todos.
Ah, achei mais um aqui, na sorte. Se eu não me engano, são três. Ah, desgraça. Aqui o esquema é destruir um painel de cada vez, porque cada vez que você destrói, spawna mais inimigo. Esse inimigo aqui é novo, ele é bem resistente e tem um dano bem alto. Só que é um tiro fácil de evitar. Aí, agora sim. Eu já falei que eu odeio esse inimigo do lança-chamas. Então, eu odeio o inimigo do lança-chamas. Muito chato. Falta um painel só. E é sempre no último que a gente dá uma empacada, né? Ah, Rafs, eu não caio nessa de update milagroso de Cyberpunk, não, cara. Não criem expectativas aí com esse update. Se vir algo bom mesmo, que a gente comemore, mas... O problema é esperar um update milagroso e aí vem um negócio que corrige nem metade dos bugs. Ou pior, que traz bugs novos, igual já aconteceu. Fala, Roger. Beleza, mano? E aí, meu grande Igor? Tudo bom, meu querido? Cara, eu acho que o último painel, ele fica dentro de alguma dessas casas aqui. Tem uma, acho que dá pra entrar. Essa aqui, ó. Tem um casal que morreram aqui, ó, abraçadinhos. Fofo. Tá aqui, ó. Cara, quem que tem um painel de energia elétrica dentro do quarto? Teria medo. Esse mapa é legal porque dá pra fazer altos parkour. Dá pra você ficar quicando de uma parede a outra, ó. É muito foda. Tipo, ó, eu quero atravessar rápido pra lá, ó. Você vem aqui, dá um dash, pula. Dá outro dash, ó. Dá pra você brincar de não pisar na lava. De jamais tocar o chão. E pera aí, não foram todos já? Será que tem mais algum painel? Eu achava que eram três. Aqui é de onde eu vim, né? É. Ah, é aqui, ó. Essa escada aqui eu vou passar correndo, rapazes. Vou passar derrubando os inimigos e correndo, muito chato. Eu sou um homem simples, eu vejo uma estética retrowave assim, já tenho o meu like, entendeu? Já tenho o meu coração. E aí, Spinafre, ele perguntou, esse é o famoso Quake quadrado? Assim, Quake já é quadrado, né? Então, Quake quadrado é meio pleonasmo. Eu diria que ele é o Quake mais estiloso. É o Quake com o estilo do Devil May Cry. Ah, aqui eu peguei aquela arma que eu já tenho ela faz tempo, que eu já zerei o jogo. Mas é essa parte que a gente pega. Essa arma aqui.
Gabriel, Pro Deus tá na minha mira, mano. Pro Deus é um dos próximos jogos aí que eu quero começar. Ele é bem nessa pegada aqui também, boomer shooter, acesso antecipado. Mas eu não quero começar ele antes de fazer um vídeo sobre o Ultra Kill, senão vai ficar muita coisa na minha cabeça de uma vez só. Mas esse é um que eu quero jogar, quero fazer conteúdo, trazer em live. Rafs perguntou aqui, pergunta sobre compatibilidade, qual é a RAM que eu tenho no meu Ryzen 5 3600, frequência e marca. Cara, eu tenho aquela HyperX Fury RGB. São dois módulos de 8 GB cada e a 3.200 MHz. Será que eu chamo área secreta? O que essa pessoa está fazendo? Ela parece que ela está orando. Ah, não estou conseguindo entrar dentro da casa ali. Consegui. Tem mais lore aqui, ó, pra galera que gosta. O Igor perguntou se eu prefiro ser freelancer, contratado. É, freelancer ou contratado por empresa privada. Cara, trabalhar para uma empresa assim, fixo, né, CLT e tudo mais, traz uma certa tranquilidade e um conforto que é muito bom, é muito apreciado. Mas eu gosto da liberdade de você ser freelancer, ter o seu trabalho independente ali. Eu acho que eu prefiro assim, cara, autônomo. Tem mais dor de cabeça muitas vezes, porque é mais difícil de prever o dia de amanhã. Mas a autonomia que você tem, a liberdade que você tem, muitas vezes, compensa. É, até porque eu sou o cara que larguei meu emprego pra produzir conteúdo pra internet, né? Então, eu tô arriscando porque eu acredito no meu trabalho, em primeiro lugar. Opa, acordei alguém aqui. Fala, mano. Acordei dois alguém aqui. Eu vou matar um de cada vez pra não ter que enfrentar dois ao mesmo tempo, né? Morri. Desgraça! Será que vai voltar lá atrás, cara? Nossa, voltou lá atrás. Se fuder. Olha onde voltou, cara. Que vontade de chorar. Sabe outro jogo que isso aqui lembra também? Que eu tinha esquecido de comentar? Vanquish. Esse slide aqui, ó. É bem na pegada do Vanquish. O que é um grande elogio. Sim, Gabriel Prox, o Deathloop tem exatamente o mesmo blink do Dishonored, aquele teletransporte rápido, né? Aquilo é maravilhoso, cara. O blink é uma das mecânicas mais legais dos videogames, porque é incrível no stealth, é incrível no combate. Por mim, todo jogo da Arkane agora poderia ter o blink. Mentira, né? Tem uns casos que não combina, tipo Prey, assim, acho que não tem muito espaço pra ele lá. Mas eu adorei que no Deathloop eles trouxeram de volta. Os meus gameplays de Dishonored é teletransportando o tempo inteiro, cara. Eu já matei, eu tô atirando nessa cabeça porque ela tá parada aqui, ó. Achei que ela tava viva. Vamos lá, onde mais falta? Ah, esse aqui, ó, que falta.
Agora eu acordei os chefes. Subchefes, na verdade. Ah, e um já foi. E foi o outro também. O combate delícia demais. Olha o que eu tinha comentado mais cedo nesse menuzinho aqui. Eu recomendo muito, quem for jogar esse jogo, leia essas descrições dos inimigos. Tem a descrição de lore primeiro, né, data. E aqui embaixo tem strategy. E aí o jogo dá dicas bem valiosas de como abordar cada inimigo. Tipo, qual arma usar, prioridade, onde mirar. É parecido com o Doom Eternal, só que aqui é meio que opcional. No Doom Eternal, sempre quando você vai enfrentar um inimigo novo, ele joga na tua cara um tutorialzinho, né? Tipo, ah, esse aqui, essa aranha, você tem que atirar primeiro no canhão nas costas dela, entendeu? Ah, esse aqui você tem que destruir a armadura. O jogo te ajuda bastante. No Ultra Kill, ou você descobre sozinho, ou você lê lá no menuzinho. Ah, e aqui, ó, olha o que tem nessa parte do jogo. Tem água. E a música fica diferente onde tem água. É legal. Mano, o cara implementou sozinho até combate debaixo d'água, velho. O programador que fez isso aqui é muito foda. Não é à toa, né, cara? Ele é finlandês. Sabe quem que veio da Finlândia? O Linus Torvalds, acho que... Eu não lembro como pronuncia o sobrenome dele. Mas é o criador do Linux. O criador do Linux é finlandês. Tá tudo explicado, é terra de bons programadores. Até porque, né, novamente, melhor educação do mundo. Tá, aqui eu tenho que achar a caveira azul e a caveira vermelha pra depois voltar. Oi, pega esses gráficos aqui, cara. Essa fumacinha saindo da água. Que gráfico foda. Em 1997 eu acharia muito foda isso. Eu tenho que jogar isso aqui fingindo que eu tô em 97, entendeu? Pra aumentar a imersão. Se bobear, na próxima live aqui eu apareço até com vestimentas de 97. Vou vir com uma calça bem larga. Lá embaixo. Atalhos, que delícia de atalhos. Adoro jogos que tem bons atalhos. Se eu quero voltar lá pro lugar onde eu tenho que levar a chave, não preciso andar tudo de volta. O jogo me dá um atalho pra eu chegar lá. Só não lembro onde que... Ah, tá aqui, ó. Não, eu peguei daqui essa caveira. Não é pra cá que eu tenho que trazer. Eu acho que era embaixo d'água que tava. Ah, aqui, ó. Fala, Lilus. Beleza, mano? Ele perguntou se eu vou trazer live da Nintendo Direct amanhã. Cara, não pretendo, velho. Que não é muito minha praia, Nintendo. Eu vou ficar de olho. Tomara que tenha algum anúncio, mas... Isso aí eu deixo com os canais nintendistas, que manjam mais. Bem lembrado, Antônio.
A Remedy finlandesa, né? A Remedy na Finlândia é um país muito abençoado, né, cara? Um país que tem desde Sonata Arctic, Nightwish, até a Remedy. Estúdio do meu coração aí, junto com o Arcane. Os caras que fizeram Alan Wake, Max Payne, Control, Quantum Break. Ah, que lindo que é ver esse cara que eu odeio do lança-chamas caindo em direção ao triturador. Eu acho bacana que nesse tipo de jogo aqui, tipo, o game sabe que você é super foda, que você é rápido pra caramba, dá muito dano, então ele meio que compensa isso colocando muito inimigo diferente no, nas arenas. E também você é bastante vulnerável, tipo, até os bichos fraquinhos, se você bobear, você morre pra eles, porque o dano é bem alto. Isso que eu tô jogando no normal. Aí, agora eu tenho que lembrar onde que eu coloco a Caveira Vermelha. Caveira Vermelha, né? Nome de vilão da Marvel. O Igor falou, tem que rolar uma live com cosplay de Silverhand. Nossa, eu vou enrolar o meu braço no papel alumínio. Minha mãe vai adorar. Acabar com os papel alumínio da casa. Ah, eu odeio esse bicho. Esse bicho aqui, segundo o lore do jogo, ele é vaidoso. Ele é só o robô na parte de cima ali, mas tá vendo que tem um corpo humano na parte de baixo? Esse corpo humano existe apenas para fins estéticos. E ele protege muito esse corpo humano, ele não gosta que você acerte nele. Olha, e ele demora pra morrer, cara. Olha isso, ele tem muita vida. Pronto. O Rafis perguntou o que que eu acho do hate de Control no Twitter. Cara, eu nem vi muito disso, cara, porque ultimamente eu tenho ficado bem longe dessas tretas de Twitter e é a melhor coisa que eu faço, cara, porque eu cheguei a uma conclusão que era só perda de tempo. E fazia mal pro meu estômago, tá ligado? Preciso ter muita paciência. Então eu não acompanhei muito, mas eu tô ligado que tem uma galera que não gosta do jogo. Mas, né, eu não tenho culpa se as pessoas não têm bom gosto. Fazer o quê, né? Tem gente que gosta de jogo da Ubisoft. O que que eu posso fazer? Tô brincando, rapaz, não fiquem bravos comigo. É porque assim, como eu não tô tretando no Twitter, eu tenho que gastar minha cota de tretas e de hot takes, de comentários polêmicos nas lives aqui, né? Então assim, cara, total normal se o cara não gosta de Control. Mas eu também acho que tem uma diferença entre gostar e dizer que é ruim. Tipo, eu não gosto de Final Fantasy, mas eu não sou doido de falar que Final Fantasy é ruim, porque não é. É bom pra caramba. A série como um todo, né? É muito boa. Você não precisa gostar de uma coisa para reconhecer que ela é boa. É só entender que não é o teu perfil, não é teu tipo de jogo, né? E Control é muito bom, cara. Eu amo. Mas eu percebo nitidamente que ele não é um jogo para todo mundo, né? Agora é o meme do Kojima, né? Não é para todo mundo, mas não é mesmo um jogo para agradar todo mundo e tem gente que não vai curtir, tá tudo bem. Nenhum jogo deveria se propor a agradar todo mundo, né? Acho que é bem consenso, bem sabido já que quanto mais você tenta agradar todo mundo, mais você desagrada as pessoas. É então, Igor, total, bicho. Eu tô longe das tretas do Twitter porque eu estou trabalhando. Vocês vão ver, cara, esse ano de 2021 eu vou trabalhar e estudar tanto que os caras vão perguntar, pô, cadê o Carpenedo, cara?
Vou falar sem tempo, irmão. Estou trabalhando e estudando. Eu não vou, na verdade, não vou ter tempo nem para falar que eu tô trabalhando e estudando. Eu só vou continuar trabalhando e estudando. As pessoas vão falar: "Nossa, você sumiu." Estou trabalhando e estudando. Eu quero me formar esse ano, né? E eu quero postar muito vídeo foda esse ano também. Essa semana saiu um sexta-feira que já tá pronto, tá agendado, que tá muito bom o vídeo. Modéstia à parte, ele tá muito bom, que é sobre Doom. Então, se você gosta de FPS e Doom, fica ligado sexta-feira, meio-dia, lá no meu canal no YouTube. Vou até aproveitar o gancho aqui, ó, e mandar aqui no. Ah, eu não devia ter feito isso, porque aí minimiza o meu jogo, né? Mas tudo bem. Por isso que eu peço para vocês, ó, pra não minimizar. Mas o wallpaper é bonito. E ele já deu spoiler do vídeo que eu ia vir depois também. Mas, rapazes, aproveitando também, acabamos de terminar uma das fases aqui, né? E já está no nosso horário. Vou encerrar a live por hoje. Eu falei, eu achava muito improvável que eu conseguiria zerar o game nessa live, porque jogando normal, assim, eu levei umas 3 horas para terminar o que tá pronto dele. E em live, parando para conversar e tudo mais, demora mais ainda, né? Então, deixa eu voltar aqui, ó. Qual missão que a gente tá? Eu vou dar um restart só pra ver, ó. Tô no 2-4. Deixa eu ver o quanto que tem de jogo aqui ainda. Ó, a gente jogou o Prelude inteiro. Agora tá bonito, tudo nota A. E a gente tá no ato 1. Ó, eu joguei essas 4 primeiras fases. E mais 3 aqui, ó. Faltava essa. Falta essa fase. E mais essas duas. É, eu quase zerei o jogo em live, na verdade. Faltou 3 fases. Só que essas 3 últimas fases são bem longas. Então, eu precisaria, acho que, de mais 1 hora, mais ou menos, para terminar o jogo. Mas é até bom que eu não jogue tudo, porque quem for jogar ainda vai ter surpresas. O boss final é muito bom. Como eu falei antes, esse jogo ele tá em acesso antecipado, né? Está escrito aqui, ó, Early Access. Então, por enquanto a gente só tem o prólogo e o ato 1. E aí futuramente, no decorrer aí do ano de 2021, o desenvolvedor vai lançar os próximos 2 atos que faltam. E ainda tem esse modo aqui que é o Cyber Grind, que eu não joguei ainda, preciso jogar depois para ver como é. Mas é um modo infinito, assim, tipo, que vai ficando cada vez mais difícil, padrãozão, né? Modo Survival, modo Horda. Mas, cara, muito bom esse jogo. Ainda vai ter análise. Análise não, vai ter prévia dele lá no canal. Pra deixar registrado lá. Mas é um dos melhores boomer shooters dessa nova leva aí. Curti pra caramba. Ele pega uma coisa que a gente gosta muito e se aprofunda demais nela, que é combate. Ele tem um combate maravilhoso, frenético, fluido, gostoso de jogar, viciante. E o jogo é muito bom, muito criativo mesmo, cara. Recomendo demais pra quem curte boomer shooter. Baixem a demo dele que tem na Steam. Gratuita. Pra testar, pra ver se teu PC roda legal, né? Pra ver se você se diverte. E se curtiu, né? Por que não ajudar o desenvolvedor comprando o jogo? Você vai ajudar ele a concluir o projeto e também vai pagar mais barato do que você pagaria na versão final, né? E eu fico feliz de estar divulgando esse tipo de jogo aqui nas lives, porque por mais que não seja um tipo de game que a galera dá tanta atenção, tanta bola, né? Jogo indie, mais focado em um nicho. Eu acho que são jogos com muita muita alma, muito coração. Você vê nitidamente que o cara que fez isso aqui, ele é apaixonado por esse tipo de jogo. Fica nítido no game que ele fez. Então eu acho que merece o nosso apoio. É isso, rapazes. Muito obrigado aí. Quem tá falando bons estudos. Minha faculdade, na verdade, começa só quinta-feira, mas eu vou puxar essa energia aí pro resto do ano. Até porque hoje é feriado, eu tava quase esquecendo de novo, cara. Que hoje é carnaval, que para mim mudou nada. Eu trabalhei igual, né? Fiz as coisas tudo igual. Mas aproveitem aí o feriadão do carnaval, rapazes. Muito obrigado pela presença e companhia de vocês aqui comigo na live de hoje. Fico muito feliz em ver que deu um público legal, mesmo sendo um jogo independente que muita gente não dá bola. Valeu aí pela presença, pelo papo. E a gente se vê de volta amanhã. Lembrando que tem lives aqui na Twitch, de segunda a sexta-feira, começando sempre às 16 horas, 4 da tarde. Este é o horário novo a partir desta semana. Fechou? E fiquem ligados também lá no canal no YouTube,
que sexta-feira sai vídeo novo sobre Doom. Tá bem legal. Então é isso. Bom fim de terça-feira, feriadão para vocês. Boa noite e a gente se vê amanhã. Forte abraço. Fui!